aqui do estádio da Curuzu, o Paysandu empatou com a Tuna no segundo jogo das quartas de final do Campeonato Paraense. 1-1, gol da Tuna marcado por Welton de pênalti, o gol do empate bicolor marcado por Mário Sérgio. Como na primeira partida o Papão venceu de goleada por 4-1, o Papão conseguiu a sua classificação com folga para as semifinais do Campeonato Paraense. E você vai ver agora os gols da partida. Mas antes, te inscreve no canal, deixa o like no vídeo, ativa o sininho da notificação e não perde nada dos conteúdos do canal EGS Live Esportes, patrocinado por ela, NBET91. Bota aí na tela. Pela direita, outra bola na área, vai passando de todo mundo, opa! Opa! E deu, ele deu! Pênalti pra Tuna! Vai pra cobrança o Elton, pra fazer ou não, pra fazer ou não! E fez! Tá lá! Gol da Tuna! A Tuna abre o placar na Curuzu com o Elton! Abre o placar aqui na Curuzu e a Tuna tá na frente. O Papão não tem nada. E a Águia do Souza tem um. Boa jogada ali do Paysandu. Lançamento por dentro. A chance pra fazer. Também tem um, e o gol foi dele, super!